Olá pessoal, aqui fala André Sugai. No vídeo extra de hoje eu estou trazendo para vocês o Online UniConverter, um site aí que é voltado para conversão de arquivo. Deixei ele aqui dentro da categoria Outros do PS Downloads. E se você não conhece o PS Downloads ainda, é uma página que eu criei há 14 anos atrás lá dentro do Tutorais Photoshop para reunir links interessantes para quem trabalha com design. E hoje a página já conta com mais de 800 links, tem muita coisa aí para vocês conhecerem, um monte de ferramenta. Um monte de recurso para Photoshop interessante. Então, se você quiser conhecer o Tutorials Photoshop, o PS Downloads e o Online UniConverter, os links estão aí na descrição do vídeo. Então, vou abrir aqui a página para vocês conhecerem. Assim que a gente entra, já dá de cara aqui, ó, com isso aqui, pedindo para essa caixa aqui pedindo para a gente já enviar o nosso arquivo para conversão. Aqui do lado a gente tem os arquivos com os quais a página trabalha. Então pode ver que tem muita coisa, em vídeo tem MP4, MOVE, MKV, DivX, AVI, tem muito formato, tem formato que eu nunca vi na minha vida, WTV, NSV, tem formato de áudio também, formato de imagem e formato de vetor. Então você entra aqui, ó, você escolhe, por exemplo, o formato que você vai enviar o arquivo, por exemplo, um MP3, e aí o formato que você quer dá de saída nesse MP3. Então você pode colocar um AIFF aqui, ó. E aí você pode escolher o arquivo clicando aqui, pega um arquivo que esteja no seu computador para ele converter. O arquivo também pode ser hospedado aí no Dropbox, Google Drive ou até mesmo, ó, direto do YouTube. Então você pode jogar o URL de um vídeo aqui do YouTube e pedir para a página converter aí para você para MP3 ou para algum formato de vídeo. Aqui embaixo ele mostra algumas outras ferramentas e é isso aí, ó. Não tem muita coisa não. O principal mesmo é o conversor aqui. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham gostado dessa página. Se vocês curtiram, por favor, deixa aquele joinha, comenta aí embaixo dizendo como que vocês utilizaram essa página, se ela foi interessante ou não. E se você achar que essa ferramenta aqui é muito útil para você, não esquece de clicar no botãozinho de valeu para ajudar nosso canal aí a se manter aqui no ar. E se você não tiver inscrito no nosso canal ainda, clica no botãozinho vermelho para se inscrever. A gente tem vídeo todos os dias, então não esquece de marcar o sininho para ser notificado sempre que tiver vídeos novos. Então é isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima.